Olá, família do Rancho Oliveira! Oi, gente! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Hoje é final de semana, especialmente aqui, né, filha? Domingo. Tá chovendo, né? Mas é uma garoa bem forte, família. Fina, mas bem forte. E a nossa intenção hoje era fazer o quê? Já tem muito tempo que estamos postergando, né? Fazer aqui o serviço do talude, que é dar mais uma chapiscada, fazer essa calha aqui, colocar o bloco ali, né? Porque como eu tinha explicado para vocês, essa água que vem cair aqui, ó, ela vai sair lá no lado da casa, porque vai ter uma calha no chão aqui. Aí nós íamos colocar os blocos, fazer essa calha, dar mais uma chapiscada em alguns pontos aonde precisa, né? Pôr mais um pouquinho de chapisco para fortalecer, né, o talude. Mas, mais uma vez, hoje não vai dar certo. Trouxemos o cano, estávamos dispostos a fazer esse serviço, mas como tá chovendo a garoa forte e aqui na região não dá para confiar, porque do nada vem uma tempestade, né? E hoje não tava previsto para chuva. Hoje tava no máximo 25% de chance de chover, mas era a maior parte do dia nublado. Aí do nada tá chovendo, né? E impediu que a gente, né, fizesse o serviço do talude. Mas tem dezenas de outra coisa para poder fazer, tanto dentro da casa como fora, né? Então vamos mostrar para vocês como o plano mudou, né? Do nada, chegamos aqui lá onde moramos, não estava chovendo, mas chegando aqui começou a chover, né? Chegando aqui perto da cidade já começou. É, então vamos mudar o plano. E o plano vai ser o seguinte, família. Temos que passar o Penetrol em alguns pilares, que na verdade, como até estava conversando com alguns inscritos, vai ter que ser feito todo o retratamento aqui dessa madeira, mas com paciência, porque é muito trabalho. Mas tem pilares, né, que não foi colocado Penetrol, e é necessário colocar, porque aqui, como você já sabe, é úmido, né, os cupins, eles vêm com força aqui, família. É, no telhado ali, ó, tem um pedacinho aqui da parte do telhado aqui, que tínhamos colocado uma ripa provisória, deu uns 3 meses e já estava cheio de cupim quando fizemos o telhado da casa. Então temos que tomar este cuidado. Como sobrou areia, vocês lembram? Foram 8 carrinhos de areia, né, que trouxemos para cá. 3 carrinhos, porque utilizamos um, né, para poder completar a massa. Então o bom que a areia já está aqui, vamos completar o resto da parede. Vocês vão ver lá dentro, né, como estava muito escuro. É, no último vídeo, não deu para mostrar para ele. Tá um pouquinho escuro ainda. Vocês estão vendo que tá difícil aqui a imagem, não tá muito, né, com muita qualidade, porque Tá nublado, é 8 horas da manhã, tá chovendo. Então vamos fazer aqui o retratamento dos pilares. Se der, vamos colocar algumas braçadeiras aqui para vocês verem. Vamos utilizar essa areia aqui na parte de dentro, mas vamos peneirar hoje. Eu não peneirei da última vez porque eu peguei por cima, mas mesmo assim tinha muito, umas pedrinhas, né? É muita pedra, família, né? Vou aqui agora, né, mostrar para vocês também. Vamos aproveitar no vídeo de hoje aqui, ó, apertar, ó, os suporte para a rede, né? Aqui tá os ossinhos de galinha, né? Os pés de galinha que a gente traz para os cachorros, compra para os nossos também. Mas aqui vamos dar uma apertada nesse, no outro lado, né? Porque já tem mais ou menos um mês e não fizemos isso ainda, família. É, mas hoje a gente tem que diminuir um pouco a expectativa, que a gente tem tanta coisa pra fazer, a gente fala assim, ah, vou fazer isso, vou fazer aquilo, quando chega no final faz só uma coisa. Vai só uma coisa, por isso que muitas vezes eu tenho que cortar o vídeo, porque eu falo que vou fazer coisas e não dá. Tínhamos falado no último vídeo que ia fazer a parede toda, se desse tempo, e o Mariana ia fazer a outra, meu... Saímos daqui 10 horas da noite, mas hoje isso não vai acontecer. Então hoje o objetivo principal é terminar o reboco dessa parede daqui da cozinha. Isso. E depois, se der tempo, fazer as coisas aqui fora do Penetrol. Mas vai dar, porque a parede é pequena. E tá com a talisca já, né, com as mestras. Já então, tá pronta, é só bater a massa e pronto. Aqui, ó, tá a ração do cachorro, né, que trouxemos. E aqui tá, ó, os canos que iríamos utilizar pro talude. Tem mais também aqui espalhado aqui em volta da casa, né? É, para poder fazer o dreno, né? Então, mas vai dar bom. Outro dia a gente faz esse serviço, vamos, né, filha? Vamos mostrar como é que ficou o serviço do último dia? Ó. Ainda tá um pouco escuro, mas dá para ver. Eu vou colocar o flash aqui pro pessoal ver melhor. Ó, família.
Deu bom. Deu muito boa a parede. Tá reta. Alguns pontos ou outros, a gente bota a régua ali, assim que tem uma elevação bem pouca, né? Mas besteira, na hora que a gente for passar a massa, corrida, vai cobrir tranquilo, porque foi tarde da noite, então na hora de desempolar, né? Principalmente só assim os cantinhos aqui, assim, ó. Né? Mas aí também vai vir as caixinhas que eu vou regularizar os lados dela, então, deu muito bom. E aí, gente, pra primeira parede rebocada, o que vocês acharam? O que é que vocês acharam dessa primeira parede? Deu bom ou não deu, filha? Eu gostei. Ó, deixa eu virar aqui, ó, pra vocês verem de ladinho, pro Manuel depois dizer, Rodrigo, mostra essa parede melhor, Rodrigo. Essa parede tá reta assim, família. Tá bem retinha, eu coloquei a régua, ela dá perfeitamente. Como eu falei, só em alguns pontinhos ali ou outro, né, você vê uma besteirinha, mas no demais, graças a Deus, tá muito bom. Tá tudo certo. E pra mim, que foi a primeira vez, né, meu, tá maravilhoso. Embaixo, tá ótimo. Tá ótimo. Imagina se eu tivesse que pagar pra pessoa ainda fazer, sair tudo torto. Então... pra passar raiva de novo. Não, deu muito bom. E hoje estamos mostrando com mais calma para vocês, né? Pra vocês verem, ó, o ponto de tomada, organizados, né? Ó. Ó pra aqui, ó. Esse aqui é o ponto que vamos utilizar pra TV. Aqui pra parte de baixo, o videogame, né? Pode ser pra qualquer coisa, né? Mas vai ser um ponto de tomada. Deu bom. Deu bom. E hoje, a nossa pretensão é fazer esse resto aqui da parede, né? O nosso inscrito nos avisou, o Guilherme Bachmann mandou até um vídeo pra mim, né? Da casa dele, debaixo da pia. Ele explicou como é que funciona... para colocar água quente. Então nós vamos fazer o seguinte, já puxar daquele ponto para cá um ponto de tomada para depois fazer a instalação da água quente. E o aparelho é pequeno, né? E pelo que eu vi não tem dificuldade, vai ser muito bom. Por isso que é muito importante o comentário de vocês aqui, nos fortalece muito, nos dá ânimo, comenta, família, né? Fala da região da onde você está falando, que é muito importante. Tem inscritos aqui que nós conhecemos, cada um de vocês que comenta, nós conhecemos. Tem inscrito que está conosco aqui desde o começo do canal e nós sempre estamos aqui conversando. Lembramos de um, lembramos de outro, de uma mensagem que vocês mandam, né? Então é muito importante o comentário, não desanima. Vai comentando, dá suas ideias, né? Igual que o Guilherme Bachmann fez, né? Tem vários outros inscritos que vem somando aqui também. Foi inscrita, né, filha? Foi, a Jenny Dan falou, Rodrigo, não deixa a tomada exposta, baixa pra baixo. Botar uma aqui da geladeira. Da geladeira. Falei, pra Mariana, boa ideia. É bom que não fica próximo do interruptor, né? Quanto mais, melhor, né? Isso, o fio da geladeira, né? Então, na parte de baixo vai ficar bem melhor. Então, vamos fazer isso. Vamos descer um ponto de tomada aqui para baixo, família. Então, comenta, dá sua dica. É muito importante. Estamos ouvindo vocês. Estamos ouvindo. Então, vou começar a quebrar aqui, né? Ou fazer já logo a massa, né, filha? No caso, fazer logo a massa para poder ganharmos tempo, né? E depois já vou começar a chapar a massa. E eu falei para Mariana, hoje eu vou chapar a massa como se tivesse para ir embora. Porque no domingo aqui, no dia que viemos aqui, que saímos 10 horas da noite, eu tava parecendo que era um pintor? Um pintor, que era pum, pum, pum. E sem parar, família, né? E graças a Deus, né? No final de tudo, deu certo. Então agora, vamos... fazer a massa, depois eu vou quebrar aqui, começar a chapar e vocês vão acompanhando aí o passo a passo.
acabamos de utilizar toda a massa. Vocês podem ver aqui que tá limpo o chão, né? Chapei ela todinha na parede, faltou um pedacinho ali no canto, mas eu não vou fazer mais massa, família. Porque quando eu for utilizar a régua, vai sair bastante massa aqui dessa parede e eu acredito que é o suficiente para fechar aquele pedaço ali em cima. Porque quando fizemos esta parede aqui, ó, fizemos um pouquinho mais de massa e acabou que sobrou, porque quando passamos a régua, sobrou meio carrinho de massa. Então eu acredito que depois de eu passar a régua aqui, vai sobrar massa, eu vou chapar lá, né? E hoje, como está muito úmido, tá chovendo desde a madrugada, no último dia que fizemos essa parte aqui, tava um sol. Tava quente. Mas hoje não, então a massa ela tá demorando a puxar, né? Então eu vou esperar ela puxar um pouquinho mais, daí o que, uns 40, 30 minutos, e vou lá fora apertar o suporte da rede, né? Vou lá agora apertar o suporte da rede. Ó, deu bom. Vocês podem ver. Caixinha ali. E esse aqui é o buraco que vai o esgoto da pia, né? A água da pia. Já dá uma diferença grande, hein? É. Na parede, ó. Deixa eu vir aqui pra mostrar pra vocês. Aí Mariana colocou esses sacos aqui na janela, né? Pra não sujar a janela. Olha a diferença e a visão que já está dando aqui na nossa sala. Muito bom. Agora vamos lá, né? Pessoal, vocês observaram aí que eu passei a régua aqui na parte de cima, passei aqui um pouquinho na parte de baixo, ainda está muito mole, não dá para mexer, senão é capaz do reboco cair. Como hoje está muito úmido, a massa não está segurando muito, ó, eu já peneirei aqui, eu e Mariana já peneiramos esse pouquinho aqui de areia, né? Meio carrinho, né? Meio carrinho, e já vamos colocar aqui nessa parte. Porque se depois de sarrafiar aqui, formos colocar aqui a massa no puxar, e aí a gente vai ter que sair tarde daqui mais uma vez. E hoje os nossos planos é para sair daqui no máximo até 5 horas, né, filha? Isso aí. Não dá para sair mais 10 horas da noite, família. Então agora eu vou fazer a massa, dar uma chapada aqui, porque tem bastante buraco ainda, que eu observei colocando a régua, né? Uhum. Então, não tá no nível ainda, né? Hã? Não tá no nível ainda. É, não tá no nível ainda. Mas daqui a pouco fica. Isso aí. Thank you.
Pessoal, ó, nem parece que teve medo, ó. Tá vendo? A dificuldade mesmo, ela tá no canto. Na parte de baixo, porque tá muito úmido. Então, toda hora a massa tá caindo o pé. Foi a mesma coisa lá na outra parede. Mas olha o resultado que já está ficando. Ó, quem achou que eu não ia conseguir se enganou, hein? Mas eu sei que vocês estavam aqui torcendo por mim e não tinha dúvida que eu ia conseguir. Ó. Mas tá ficando bom, família. Daqui a pouco mostramos para vocês o resultado final. Olha como o tempo está. Vocês estão observando? Tá caindo uma neblina bem fraquinha, mas tá. Então não tinha como, né, filha? Fazer esse talude no lado de fora. Tinha. Dia todo assim. Dia todo, tamo acabado, como sempre, no final. Mas é assim mesmo, né, família? É. Vamos mostrar aqui o resultado para vocês, final. Vamos ter que ficar aqui aguardando um pouquinho. Né? Ó essa beleza. Vocês, ó a diferença que já está dando. Vocês conseguem perceber a diferença? Com essa parede aqui toda rebocada, alinhada. Ó, não tá torta não, viu? Tá alinhadinha. Tá retinha. Tá retinha. Eu coloco a régua aqui de cima para baixo, dá perfeita, né, filha? De cima para baixo, de um lado pro outro. É, deu muito bom. Vocês vê, ó. Primeira vez tive dificuldade, na segunda já consegui desenvolver mais, né, e mais rápido, mas o que nos atrapalhou mesmo foi igual a semana passada, né, foi o pezinho aqui, ó. Esse pezinho aqui, família, é complicado demais. Ele fica caindo. Ele fica caindo, o que é que tem que fazer agora? Esperar, né? Esperar secar um pouquinho essa massa. Enquanto vamos esperar secar aqui, vamos estar descansando um pouco, né? É. Porque não tem o que fazer. Vai, falta 30 minutos para as 5. É. Meia hora, né? 20 minutos para as 5. Então conseguimos acabar, né? Cedo, né? Relativamente. Cedo, no horário que queríamos. É. Aqui está o ponto de tomada, tudo certinho, né? Para água quente. Então deu bom, família. Não tem mais o que mostrar para vocês, né? Mas olha esse resultado final. Ficou fantástico. Muito bom, né, filha? Muito bom. Então é isso aí, família. Agora chegou o momento de mandar os abraços. E o primeiro abraço vai para a querida Dalva Mamede. Um beijo, Dalva. Alcindo Tavares, de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um abraço, meu amigo. Vera Mercedes, eu acho que é assim que pronuncia. Um beijo, Vera. Valdete Gonçalves dos Santos. Um beijo, Val. Rose Adame. Um beijo, Rose. Marcos Antônio. Um beijo, Marcos. Elisana Miranda. Um beijo, Elisandra. Um beijo. Odimar Pereira. Um abraço, meu amigo. E para finalizar, nossa amiga urbana no sítio, Meire Graziella. Um abraço, minha amiga. Então é isso aí, família do Rancho Oliveira. Chegamos no final de mais um vídeo. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês, por cada mensagem positiva. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.